Podemos começar? Bom, precisa do microfone, não, né? É bom? Onde que liga o microfone? Tá falando? Ah, tem então. Tá. Você está com de ouvir? Precisa de microfone? Alô? Alô? Vamos ser sérios agora. Bom, muito bom dia a todos. É um prazer estar aqui abrindo essa mesa de trabalho aqui matinal e dando então continuidade à reflexão então, sobre a questão da presença da literatura brasileira e da literatura contemporânea e nesses diálogos entre Brasil e Galícia. Queria agradecer o convite feito pelos curadores do projeto então, Conexões, o convite feito também pela Universidade de Santiago, agradecer a todos e esse belíssimo evento. Hoje, então, pela manhã, nosso trabalho será dedicado sobretudo à questão, então, das trajetórias, dos percursos e rotas diversas dos pesquisadores aqui presentes, que os levaram, então, talvez a descobrir ou ao achar o Brasil, né? Achar o Brasil, que diferentemente talvez de um achamento de há 500 anos atrás, não levou à alteração do mesmo, à alteração do outro, né, em função do mesmo, mas a diálogos frutuosos culturais, diálogos entre os diversos campos de pesquisa, né, e vamos então ouvir aqui os nossos participantes. Então, eu vou começar pela ordem do programa, então pelo professor Carlos Pereiro, que é da Universidade de Coruña, coordenador das publicações da Biblioteca Teatral Francisco Pilhado Maior, com várias pesquisas no campo luso-brasileiro, um livro intitulado Pintura nas Palavras, um outro sobre Almada Negreiros, e que vai então nos falar da sua trajetória e do seu achamento do Brasil. Pues hola. Bueno, primero agradecer a presenza a estas altas horas da madrugada de todos os aquí ouvintes. Bueno, quería comenzar, como é de praxe, agradecendo a Fundación Itaú, ao Consello de Cultura Galega, bueno, en xeral a todos os estamentos implicados polo convite a participar aquí. Para mí é sempre un placer, primero, rever ou ver a bellos amigos, e ademais falar de algo polo que teño un enorme amor, se me permiten, que é a literatura brasileira no seu conxunto e en particular en algunhas cosas en concreto. E en segundo lugar mostrar tamén a miña satisfacción por compartillar mesa con tan ilustres e competentes investigadores como os aquí presentes, onde incluo tamén ao moderador, faltaría máis, a Leonardo. E tamén pola oportunidade, como digo, de expor contrastar ou comentar as investigacións propias e compartidas por este interesante, como dicen, para mí moito, literatura brasileira. Ben, eu penso, onde comentábamos, eu vou falar do que últimamente fixen e do que estou a facer nestes momentos, creo que é un punto de partida que pode permitir logo cualquier tipo de discusión. Por tanto, vou falar e debo, creo, da actualidade das miñas pesquisas que en xeral móvense, e vou atreverme a dicilo así, nunhas certas marxes do literario. Son pesquisas literarias, mas que se moven tamén nos arredores do literario, como pasarei agora a explicar. Fundamentalmente, permítenme ter outra visión do literario brasileiro e móvome entre a influencia ou as relacións plástico-escriturais, por un lado, e se me permiten do pensamento, da estética e da filosofía con relación á literatura. Estes serían, grosso modo, os campos onde me estou a mover nestes momentos. E falo do plástico escritural como renovación literaria, na miña opinión, na expresión e na conceptualización do literario, e tamén porque significa unha aportación na innovación e no decurso do literario. E especialmente no Brasil, insisto, especialmente na miña opinión no Brasil, que ten unha longa tradición neste sentido, contundente e competente. É a miña opinión en xeral. Por tanto, esta pesquisa, colocarei algúns nomes, porque creo que permitirán tamén ver de que estou a falar. Esta pesquisa teño centrada fundamentalmente na obra de varios escritores e artistas. En primeiro lugar, na do escritor e artista plástico paulistano Nuno Ramos. Sei que é unha figura controversa, literariamente controversa para algúns, espero que non para os presentes, mas non para mí.
Del No Ramos e tamén noutra figura controversa, faltaría máis que da filósofo fora da academia, do filósofo e poeta carioca Antonio Cícero, tamén conturbado, creo, até onde eu chego. E por último, no cantor, performer e poeta Arnaldo Antunes. Estes serán, ou son, neste momento, tres dos centros nos que me estou a mover. Non? De Nuno Ramos, fundamentalmente, porque para min é o paradigma dunha escrita compósita, dunha escrita híbrida, onde relaciona o filosófico da súa formación, o plástico escritural, en sentido lato, e con relación a aproximación á súa obra, os primeiros resultados foron apresentados, onde coinciden con Leonardo, foron apresentados nun coloquio Pensar a literatura no século XXI, que se produciu en Braga no ano anterior, e do que acaba de sair nestes días, ainda non houve un volumen onde ali figura o que eu consideraba sobre este autor, e en concreto sobre a obra O, aquela que foi premiada polo Telecom, etc. Con relación a Arnaldo Antunes, algúns dos elementos con que me aproximei a súa obra aparecen incorporados nunha monografía que apareceu no 2010, A man que caligrafando pensa, que ainda que estaba orientada directamente para a obra caligráfica dun poeta galego, do Xiu Novoneira, falecido, retoma certos aspectos da tradición caligráfica non só brasileira, en sentido occidental, en sentido xeral e tamén oriental, mas onde introducín algunhas destas reflexións e da obra de Arnaldo Antunes. E nestes momentos me encontro, participo do meu xúbilo con todos os presentes nunha sabática que me deu de unha maneira extraordinaria a miña universidade, pois estou felizmente en Lisboa, tratando desde unha perspectiva comparativa de abordar a obra de Anna Hatterley, con todas aquelas experiencias da poesía experimental e posteriormente a súa introducción como artista plástica, Arnaldo Antunes de novo, e un poeta galego, creo que é enriquecedor, inclusive para a propia visión da literatura brasileira, este tipo de comparatismo, si queres, en sentido lato, como decía Arnaldo Antunes, ¿no? Centrándome fundamentalmente nos poemas caligráficos, sin outras performances cristalinas, espectaculares, rupturistas, etc., ¿no? Incorporando inclusive alguna das súas manifestacións relacionadas co grafiti, coa actualización do grafiti, sobre todo de Anna Hathaway, no? Que para mí son de sumo interese. En fin, iso está aí en andamento, e gostaríame aquí traer a colación algúns elementos que creo que poden provocar debate, fora da miña propia perspectiva nestas marxas, no? Que provocar debate. E un deles é, e vai disculpar a Florencia, porque vou meter en Sear allí, vou falar de algún elemento tamén argentino. Hai unha proposta de Nuno Ramos, unha proposta de arte interventiva e de literatura interventiva que para min resulta realmente exemplar e extraordinaria, que foi ao proxecto que presentou de arte pública coñecido como El Olimpo, que seguramente Florencia recordará. El Olimpo, para que non teña agora presente isto, era un centro de detención na época da dictadura argentina. Tiña este paradoxal nome, del Olimpo, e a súa relación, que o propio Nuno Ramos sinala no ensayo geral, nunha obra que publicou no 2007, sumamente interesante, que é unha especie de vademécum onde introduce diversos elementos, a súa relación co relato de Cortázar, Casa Tomada. Con este proxecto, Nuno Ramos entrou nunha iniciativa que era de escultura e memoria, que se produciu alá polo ano 2000, sí, 1990, no Parque da Memoria, efectivamente, e recupera este edificio, reconstrúe en realidad este edificio alterando os termos de escala e colocando o que era opaco, por tanto, a opacidade da represión, coloca cristalinamente accesible, mentre que aquelas partes que eran accesibles, por tanto, as portas, as fiestras, etc., están, polo contrario, sumidas absolutamente na escuridade e na incapacidade para introducir. O proxecto parte do relatorio sábado, parte tamén dun elemento escritural, de algúns aspectos do relatorio sábado, de feito a reconstrucción del Olimpo vendado polos croquis que ali aparecen no relatorio sábado, que e o que construí en realidad, para resumir, pois, se non me vou extender demasiado, unha glass house, non? Unha glass house con todos os valores inherentes. Agora, o que a mí me interesa aquí, o que me interesa deste proxecto, realización de Nuno Ramos, é fundamentalmente
o que tem de, se me permitem utilizar o termo francês, de materialité de Lacan, quer dizer, de utilizar as palavras e levá-las a uma intervenção artística, neste caso, de caráter concreto e tangível. Há pouco, em maio, estava em São Paulo, quando a Bienal, e ele apresentou, o seu catálogo Resoné, não? Ainda que introduza alguns textos teatrais sumamente interessantes para mim, especialmente na capa, e continua nesta linha, e eu creo que é unha linha digna de ser considerada, ou cando menos discutida, fora de outras discusións que podemos ter aquí. Dando máis un paso, bueno, en realidad ele xa fixera o mesmo en pues, coas obras de Goeldi, de Osvaldo Goeldi, por exemplo, ou asumindo parte da tradición, inclusive occidental, neste caso italiano, de Carlo Scarpa, da tumba de Brión, que ele coloca nunha excepcional recreación a través da palabra. Dando máis un paso, de Antonio Cícero, realmente é conhecido por todos os presentes a súa obra polémica. Teño tres minutos, Dios mío. Ben, pois a súa obra polémica, Antonio Cícero, relacionada co concepto do moderno e o contemporáneo, seguramente moitos presentes recordarán, onde utiliza o agoral, o cogito ultracastesiano, vou ir moi rápido, e especialmente os seus ensaios sobre poesía e arte. Eu creo que se colocan nas marxes e que iluminan enormemente grande parte dos aspectos que aquí estou considerando en sentido lato. Ten outro elemento, tanto Nuno Ramos como Cícero beben en alguén que eu creo que non é suficientemente avaliado, e discúlpenme o atrevimento, que o filósofo checo, xudeu, brasileiro Flusser, e as súas consideracións sobre o especular, o espello, creo que debería estar moito máis presente, dada a súa enorme influencia, na miña opinión, na literatura brasileira, que para mí é dun agrado inmenso que xente como Nuno Ramos ou outros autores asuman eses tendidos filosóficos, son grandemente innovadores no seu momento. Lateralmente, en un minuto tal vez, lateralmente, estes autores levan tamén a unha consideración que eu creo que é moi interesante na literatura brasileira, que é a relación entre o que se considera a literatura culta e a literatura popular a través do movimento dos cantores, para resumir, ¿no? Da música popular brasileira. Recorden que Cícero, letrista, foi máis, se non recordo mal, entre outros, con Juan Bosco, se non recordo mal, e con algúns outros, Arnaldo Antunes está no campo que está, non vou descubrirlo agora, e o propio Nuno Ramos, no seu ensaio xeral, fai algunhas observacións, algunhas realmente extraordinarias, sobre Paulinho da Viola, por citar únicamente un caso. Creo que sería interesante tamén moverse nese caso. En fin, Dios mío. Para este tipo de traballo, eu creo que é imprescindible facer un traballo en rede, e gracias a este tipo de reunión, se vou acabar con isto, permiten ese traballo en rede. Unha das minhas sesións pasadas e ainda presentes é relacionada con Clarice Lispector, para non ir sempre ás marxes, ainda que Clarice creo que continua sendo marxe, tamén no mellor sentido da palabra, e co papel da pintura na súa obra e a importancia dos elementos plásticos na súa obra, do que teño discutido con Antonio Maura por vía persoal e tamén internética, digamos, que menos persoal neste sentido. En fin, permíteme o moderador unha última cosa que non podo evitar. Todos estes autores teñen para min outro elemento sumamente positivo, que é a asunción da tradición da antitradición. É dicir, foron quen? Elemento creo que caracteriza moito, estou sendo moi xeral, a literatura brasileira. Foron quen de asumir grande parte da tradición brasileira e non só, pero brasileira, vou falar. O caso de Nuno Ramos con Drummond de Andrade é realmente espectacular. É dicir, espectacular a asunción no mellor sentido, adoptando a lógica das obras das que beben. Tamén o fai con Beckett, non? Tamén o fai con outros autores de outros espazos literarios, outros movimentos literarios, pero para min é espectacular. Son capaces de ver esa lógica da obra e de asumila dentro da súa propia obra de maneira absolutamente creativa. Xa que estaba meténdome en Seara Alleia e teño aquí a Florencia ao lado, vou permitirme recordar, a diferencia do que pasa ás veces en Argentina, que decir, seguramente o pronunciaré mal, Pablo Cayetán fixo aí relativamente uns poucos anos un Alef engordado de Borges, desde o punto de vista extraordinario, seguindo a lógica borgeana. Hai pouco aquí, no nosso espazo, Agustín Fernández Mayo, que
y acabo con esto, ¿verdad? Acabo con la radio. Simplemente, creo que uno de los grandes bens, las grandes potencialidades de la literatura brasileira, esa capacidad de canibalización, en el sentido tradicional, y de asumir grande parte da modernidade de maneira novidosa. ¿No? E nesse campo, pues, me estou muito. Disculpen que me estendese e deixo moitas cosas para dizer, pero logo as digo, se me permite. Disculpen. Muito obrigado, Paulo. Desculpe pela rigidez do moderador ou do regulador do tempo aqui, mas eu tento então me inscrever já na tradição da própria professora Carmen, né, pela sua... para justamente... Que mal, não, justamente. Bom, eu passo diretamente a palavra então à colega Helena Lousada, que tive o prazer já de encontrar em Paris, no colóquio de Paris Lispector. Helena Lousada, que é professora então da Universidade de Barcelona e que integra o Centro de Pesquisa Dona em Literatura, com diversos trabalhos sobre essa de Queiroz, sobre Clarice Lispector, e ela própria sendo então tradutora de Clarice Lispector. Então vamos aqui passar para ver os caminhos percorridos pela pesquisa em Barcelona. Muito obrigada, Leonardo. É só aproximar. Está bem, está bem. Bom, eu queria começar por fazer uns agradecimentos nada retóricos e verdadeiramente sinceros aos organizadores deste evento, ao Itaú Cultural, à Universidade de Santiago e muito especialmente à minha colega e todavia amiga, que a Carmen Vilarino, que me permitiu voltar a Santiago depois de muito tempo a falar de uma das coisas que eu particularmente mais gosto, que de literatura e de contactos culturais, de conexões. Devo dizer que eu agradeço especialmente porque eu tenho a sensação de ser um bocado outsider neste contexto, quer dizer, eu não sou galega, meio galega, mas não galega completamente, não sou brasileira, sou brasilianista a meio termo, partilhado com a literatura portuguesa, e o meu receio que eu vou contar é uma coisa assim muito pobre. Vocês vão perdoar as limitações da situação. Falava-se no achamento do Brasil. O meu achamento do Brasil está ligado à tradução. Não à minha própria tradução, mas o facto de meu pai ter sido tradutor de Jorge Amado durante muitíssimos anos e grande amigo dele. O primeiro Brasil que eu conheci foi o Jorge Amado e a Célia Gattai, quando eu era muito pequena. E então eu fiquei impressionado com aquele par, que era exatamente o que eu queria ser quando chegava a deles. Depois, com 12 ou 13 anos, eu li Os Velhos Marinheiros e fiquei absolutamente prendida. Eu sei que agora Jorge Amado está naquele purgatório dos escritores depois da morte deles, mas, enfim, é preciso, honra seja feita. Depois comecei a trabalhar sobre o Eça de Queiroz. E o Eça de Queiroz tem uma ligação profundíssima com o Brasil, que sempre me interessou muito. Porque é que o Brasil gostou quase mais do que Portugal de Eça de Queiroz? E interessaram-me muito os amigos brasileiros de Eça de Queiroz, de quem ele se rodeou na última fase em Paris. O Eduardo Prado, uhum. O Manuel Arruda Botelho, mecenas da Revista Moderna, e todo aquele grupo de brasileiros ricos que rodearam o último Eça de Queiroz. Também, é claro, a literatura brasileira do século XIX. Obviamente o Machado de Assis, mas também o Aloísio de Azevedo e Herculano Inglês de Souza, por exemplo. Mas um dia eu tive uma epifania. Li a Clarice Lispector. E a primeira coisa que eu li da Clarice Lispector, sem anestesia, sem diretamente em veia, foi A Paixão Segundo o GH. E então eu decidi que aquele ia ser um dos meus caminhos de... não tanto de pesquisa académica, porque sabem o que é que acontece com a Clarice? A Clarice torna-se uma vivência pessoal. E às vezes aos meus alunos eu tenho de avisar que ler Clarice é extraordinário, mas que não podem escrever como ela. Não podem fazer pastiches da linguagem dela a mimetizar o que ela escreve. Então, a minha relação com a Clarice Lispector é de
proximidade e distância. Eu faço constantemente esforço para me afastar também dela, para não ficar possuída pela linguagem. O meu descobrimento foi acompanhado por um impacto extraordinário, que foi a editora Ciruela, que é quem tem o direito de editor de campanha, Clarice Lispector. Quer dizer, na Espanha estava traduzido Paixão segundo o GH, Hora da Estrela, Aprendizagem, Perto do Coração Selvagem. Faltava aquilo que às vezes é injustamente considerado obra menor da Clarice. Quer dizer, A Maçã no Escuro, O Lustre, Água Viva, A Cidade Sitiada, toda a prosa jornalística. O horror, e vocês desculpem, podemos depois discutir sobre isso, que são as crónicas femininas que publicaram em os volumes, ainda por cima não bastava um número, era preciso publicar dois, uma coisa que a Clarice nunca assinou com o nome dela e que é de muita vergonha de ser o que é que estendeu a tradução? Traduzir é a maneira mais profunda de ler. E eu estou absolutamente convencida. Quem tem que traduzir um texto, e a Florência sabe muito bem, tem de se confrontar não apenas com a leitura, mas com uma interpretação que vai muito para além do que eu faço. Eu tenho que traduzir uma língua que é muito maravilhosa. Então, uma parte da minha pesquisa foi a aplicação do meu trabalho material, que era a tradução de Clarice Lispector, a uma espécie de teoria da tradução de Clarice Lispector. Porque eu disse que uma experiência foi uma das primeiras vezes que eu traduzi um fragmento de Clarice Lispector para uma revista, não era para Ciruela nem também não para El Paseante, era uma outra coisinha. O corretor de estilo achou que aquilo estava errado, não era sintaticamente espanhol, e corrigiu-o. Quer dizer, desfez. Desfez o texto completamente em espanhol normal. Então, naquela altura era muito nova, não era especialmente teria pedido de tudo, mas tentei convencer o homem de que aquilo não era assim. É que isto é raro. Também é raro em português. Isso também é estranho. O que é que tinha de estranho aquela língua? Não é o léxico, todos nós sabemos que o léxico da Clarice é possível. Não é o uso de exotismo. Não há exotismo nenhum, é praticamente nenhum. Não há nome de bicho, não há nome de planta. Então, o que é? É uma estranheza de pensamento. Porque eu chamo de anacolismos conceptuais. Ela salta a escuro de uma coisa ou outra. Sinto-se o que é que eu chamo de anacolismo conceptual. O fragmento da Maçã no Escuro. Esta história começa numa noite de março tão escura quanto é a noite e quanto é o dia. O modo de sentir o tempo de vida e a lua altíssima que está a viver. Mas o que me dá também a lua de nós sabemos, mas não como a noite da vida. O modo tranquilo do tempo do dia era a lua altíssima passando pelo tempo. Falta alguma coisa entre o tempo e a lua. Há um salto, há um desnível. Isso é o que se chama na coluna de conceituais que fazem a parte mais difícil da linguagem do planeta. Porque eu tenho que ser. Thank you.
auxiliamos um outro que seja mais importante. A minha atitude perante a tradução de Brasil, o que era estranheza no texto em português, passa com a estranheza para o texto em português. Não desfazer nada. Mexer o mínimo possível na língua. A proximidade entre as duas línguas permite isso. O facto de a linguagem de Clarice Lispector não ser uma linguagem exótica permite também esse tipo de fenómeno. Devo dizer agora isto é uma pequena parêntese no que diz respeito ao exotismo. A primeira disciplina de literatura brasileira que eu vi era uma panorâmica de literatura brasileira. Eu farei uma coisa. As minhas brasileiras procuravam a literatura brasileira porque era exótica. Quer dizer, não gostavam daqueles escritores brasileiros que pareciam europeus. Quanto mais nome de bicho estranho, mais nome de planta, e mais nome de comida, mais brasileiro. Só alguns, e esses eram os leitores de Clarice Lispector, procuravam o que há na literatura brasileira de universal. Para além do localismo, para além do regionalismo, o que há de vivência humana transcendente. Mas esse seria um pouco. Então, na minha última fase, mais um pouco de as cartas das suas irmãs, Tânia e Elisa. Impressionaram-me não tanto pelo que ela diz, como pelo que ela não disse. Há o que eu disse no tal congresso em que conheci o Leonardo, há uma elipse e um eclipse. O eclipse é o Mauri. O Mauri não aparece praticamente nessas cartas. Ela está recém-casada e o marido é tratado como um amigo mais ou menos afastado que mora lá. Olha, ele mora lá. Está bem. Isso é apenas uma curiosidade biográfica, um mexerico, mas é revelador. E a elipse é que eu acho que é muito mais importante. A elipse é a questão judaica. Quer dizer, Clarice está na Europa, está em Berna, em 1946, quando estão a decorrer os julgamentos de Nuremberg a 200 quilómetros, e ela não faz nem a mais mínima referência a nada. Em cartas para Tânia e para Elisa, que era sionista. Quer dizer, como é que se pode explicar esse silêncio? Eu queria continuar nesse caminho, foi apenas uma primeira aproximação, ainda estou a trabalhar nisso. E então, o que é que eu pensei? Eu preciso de algum suporte, não tanto teórico, mas de outros casos que me possam ajudar a entender isso. Então, fui à procura da Hannah Arendt e dos seus trabalhos sobre Rachel Varnhagen, para entender o que é que acontece quando um judeu não pode, não quer ser judeu numa determinada situação. Clarice, a segunda mulher de diplomata brasileiro judia, na Europa de 1946, não podia, de maneira nenhuma, assimilar a sua condição judaica, publicitar a sua condição judaica. Mas simplesmente queria ler um pequeno trecho. Lá que eu ia encontrar. Aqui. O pior é o que tive de fazer ontem, tendo convidado Mariana e Madame Friedman para almoçar hoje. Mariana e a Madame Friedman eram judias. De repente me lembrei do que elas iam pensar, vendo uma bruta árvore de Natal na sala de jantar. A árvore de Natal foi posta pela Rosa, a criada italiana. Seria impossível explicar para elas como é que em casa de uma judia há uma grande árvore de Natal. Então, com toda a gentileza de que sou capaz, expliquei a Rosa que convinha tirar porque vinham duas brasileiras e que no Brasil só se bota a árvore de Natal quando se tem filhos. É capaz da Elisa dizer, quer dizer, que Elisa está a prever a reação furiosa da Elisa. Por que você não explicou? Eu respondo que detesto confundir pessoas, que apesar de Rosa ser inteligente, tem uma mentalidade simples e eu ia dar um problema irresolúvel para ela. Essa é a atitude. Por delicadeza, por não fazer confusão nas pessoas ou simplesmente por não expor aquilo que era naquele momento uma situação difícil.
Há um momento também muito interessante, é que a pequena Márcia, a sobrinha da Clarice, tem um problema na escola, que supostamente é o colégio hebreu, e Clarice sugere mudar de escola e mais adiante contratar para a menina um professor particular de língua hebraica, para lhe dar, diz, uma noção do que ela e nós somos, sem que seja preciso desde já marcá-la com uma diferença. Márcia é muito pequena, querida, não é necessário que lhe dêem problemas desde já. E que ela ouça desde já, através dos professores, histórias tristes. Isto é o judaísmo para Clarice. Histórias tristes, ser marcado por uma diferença. Foi apenas a primeira. Uma questão que eu acho absolutamente cultural, que tem a ver também com a questão da vida, a questão da língua, a língua da Clarice. É claro que a língua dela era o português, mas não foi a língua, a primeira língua que ela ouviu quando foi vivo. Então, há também um caminho, que eu ainda nem me atrevi a entrar, mas talvez algum dia consiga entrar, que é o paralelismo da linguagem, não é dizer, não entro nessa questão. A linguagem de respeito e a linguagem de respeito. A estranheza da linguagem. Nos dois casos. É preciso dizer que Fernando Pessoa é um dos poucos autores e praticamente o único português que Clarice menciona. Até que ponto o facto de ter duas línguas instaladas no inconsciente, no caso de Pessoa, no dia a dia, pode ajudar a criação dessas estranhezas linguísticas que tanto me fascinaram? E bom, isso é tudo o que eu tinha para lhes contar e vamos esperar se vocês tiverem alguma pergunta ou alguma questão no fim desta sessão. Obrigada. Obrigada, Helena. Respeito pelo tempo que é dado também e acho que vamos fazer um diálogo talvez interessante depois falar dessa entrada no Brasil pelos arredores da literatura e pelos arredores também da linguagem, sempre desse espantamento face ao mundo, né, no qual acho que você, interessantemente, você estabelece entre Pessoa, Clarice, e me fez pensar, é claro, num outro autor da Elipse, que é o meu autor de tese, que é Samuel Rabé, né, com o qual acho que seria interessante estabelecer esse diálogo, mas isso vamos deixar depois então, para a conversa, porque é passar então, a palavra à minha colega da América Latina, da América do Sul, né, Florência Garamunio, que é da Universidade de São André, especialista também em literatura brasileira, em literatura contemporânea, com livros sobre do Brasil, Argentina e Uruguai, e tradutora de Guimarães Rosa. Obrigada. Somente. Também da Clarice. Sim, também da Clarice, é verdade. Obrigada pelo convite. Para mim é sempre um prazer estar com a turma de conexões. Eu agradeço muito vocês me convidarem para estar aqui, também a Carmen, claro, minha amiga de Santiago, adoro Galícia, e bom, é muito, muito bom sempre estar com vocês, e sempre aparecem novas conexões, isso é muito interessante, porque eu queria muito conhecer a Helena também, por causa da tradução da Clarice, e eu já conhecia o Carlos, mas não sabia que ele estava trabalhando sobre coisas tão perto, que ficam tão perto da minha pesquisa atual. Então, também é uma surpresa, né? Tem dessas coisas. O tema desse painel toca de muito perto a minha pesquisa atual com literatura brasileira, que tem vários desdobramentos. Então, não vai dar tempo aqui para falar de tudo isso, mas a ideia de trabalhar, eu pensei um pouco assim, como trazer a minha pesquisa, mas nem só falar da minha pesquisa, mas um pouco usar a minha pesquisa para refletirmos em conjunto sobre quais são os ganhos e as perdas de estudar, se pesquisar a literatura brasileira junto com outras disciplinas. Porque é claro que
sempre tem possibilidades, né? E tem vários estudos já feitos, pesquisas muito importantes que foram feitas, que combinam o estudo da literatura brasileira junto com outras disciplinas. Tem movimentos que têm sido mais propensos a serem trabalhados desde um ponto de vista assim, interdisciplinário, caso o modernismo e o tropicalismo, e acho que em diferentes contextos o trabalho com da literatura brasileira com outras disciplinas tem resultados e consequências diferentes. No caso do modernismo, a gente pode pensar, por exemplo, nos trabalhos do José Miguel Wisnik com a música e quanto esse trabalho ilumina a condição, o que a antropofagia quer dizer. Não só quanto Macunaíma ganha a ser estudada junto com as vaxianas brasileiras, por exemplo, né? No caso do tropicalismo, também é muito interessante como esse momento da cultura brasileira foi trabalhado de um modo transdisciplinar. Tem estudos que conectam o Hélio Tzica com o Ali Salomão e, claro, isso forma parte mesmo da condição do momento. Eram momentos que a Flora Susequim chamou de momentos corais da cultura brasileira, que esse convívio entre as artistas de diferentes disciplinas era parte do solo histórico que produziu essa cultura tropicalista. E acho que sempre sempre a conexão entre a literatura e outras disciplinas, no caso da história dos estudos sobre literatura brasileira, sempre que a literatura brasileira está dentro de uma reflexão com outras disciplinas, os estudos iluminam alguma coisa mais geral da cultura brasileira, às vezes um solo comum de produção de estéticas particulares, como no caso do modernismo ou do tropicalismo, muitas vezes chegam esses estudos a facilitar a percepção de um modo em que se conformam forças históricas que vão dar em produções diferentes, que talvez não seriam tão facilmente perceptíveis, não fosse o caso de a gente ligar a literatura com outras disciplinas. Mas eu acho, essa é a minha hipótese um pouco aqui, eu acho que no momento contemporâneo o estatuto da relação da literatura brasileira, nem só brasileira, né, mas não sei se vai dar tempo para falar de como isso é uma condição da estética contemporânea, mas vamos falar da literatura brasileira. O estatuto da literatura brasileira hoje, em relação com outras disciplinas, é diferente. E eu queria um pouco falar disso aqui. O que eu acho é que tem muitos textos literários contemporâneos que estão sendo produzidos agora, que foram produzidos há alguns poucos anos, que têm incorporado no interior da linguagem literária uma relação com outras linguagens artísticas, e nem só artísticas. Isso também é bem interessante. A literatura contemporânea incorpora no seu interior outras linguagens artísticas, antropológicas, sociológicas, políticas. E isso eu acho muito interessante. Eu vou só descrever alguns desses textos que talvez a gente poderia até começar com aquelas crônicas da Clarice Lispector. E eu acho que nas crônicas da Clarice Lispector e em Água Viva, um desses textos menores, que para mim é o maior texto da Clarice Lispector,
Acho que nesses textos curtos, que ninguém sabe muito bem como categorizar, já está esse impulso da literatura brasileira, acho que muito, muito, muito cedo, aliás, em termos assim, gerais, começou no Brasil esse movimento da expansão da literatura brasileira, da saída da literatura, dos gêneros. Começou pelo menos com a Clarice Lispector lá nos anos 70. E essas crônicas, eu gosto muito das crônicas da Clarice Lispector também. Muitas dessas crônicas formam parte dos, por exemplo, A Hora da Estrela. Ela está construída com grande parte dessas crônicas, que é considerado um dos grandes livros da Clarice, né, também. Mas vamos para a literatura contemporânea. Vou fazer só uma descrição de alguns desses textos. Começo por um texto conformado por fragmentos muito diversos entre si, em diferentes linguagens, com formatos e com personagens diferentes, que na sua condensação figurativa se assemelha mais a miniaturas, no sentido artístico do termo, ou a fotografias, pela detenção narrativa que esses fragmentos têm, ou até, segundo a crítica, um mosaico. O texto apresenta realmente um jogo com a ideia de mosaico, que bem pode vir das artes plásticas, a colagem, mas também da cultura popular, no sentido do bricolage, né? E, por isso, conectar-se com a antropologia. Estou falando de um texto que todos vocês conhecem muito bem, cujo autor está aqui presente, e é o Rufato, né? Eles eram muitos cavalos. O modo em que esse texto se desloca da literatura, no sentido do romance, do conto, acho que tem relação com outras disciplinas, insisto, que não são só artísticas, como poderiam ser as artes plásticas ou a fotografia, mas também a antropologia, nesse sentido antropológico de fazer a descrição da cidade de São Paulo num único momento. Um terceiro texto, claro, é o de Nuno Ramos. Textos diversos que no mesmo livro fazem conviver ensaios, textos curtos, que parecem reflexões sobre obras artísticas, sobre situações, e que é produzido por um artista plástico já muito reconhecido, que, no entanto, ganha o prêmio de literatura, um dos mais importantes no Brasil, né? E um artista, por um outro lado, que incorpora a palavra dentro, fora do livro, dentro das instalações que ele produz, como um monólogo para um cachorro morto, por exemplo. São muitos. Muitas as possibilidades diversas, muitas as descrições possíveis. Poderia pensar também nos textos do Bernardo Carvalho e a sua incorporação da fotografia, o trabalho com a fotografia dentro de Nove Noites. Poderia pensar também e nos textos que se deslocam também da ficção, nunca se deslocando completamente, mas que eles vão perto da autobiografia, das memórias, mas são memórias ficcionais, fica nesse balanço e oscilação, nas entrevistas. Penso A Chave da Casa, da Tatiana Salen Levy, Mais ao Sul, da Paloma Vidal. E penso também, isso me parece mais interessante para pensar nesta questão que estou tentando trabalhar, penso também na poesia. A poesia também forma parte desse, essa exploração de o que eu estou chamando de formas do não pertencimento. Vou falar aqui muito brevemente do último livro do Carlito Acevedo, o Monodrama. Eu acho
O monodrama, um dos livros que está fazendo também essa exploração. O livro, não sei se vocês já conhecem, mas o livro incorpora uma heterogeneidade impressionante de linguagens, de formas poéticas diversas. Ele usa prosa, ele incorpora referências a cenas de filmes, a instalações artísticas de artistas que não são brasileiros, como a Rachel Wildred. Realmente tem uma série, incorpora de textos em prosa, em espanhol. Eu acabei de traduzir o monodrama para o espanhol, e quando deparei com esse texto em espanhol, eu deparei com a impossibilidade de traduzir o português, né? O livro português, impossível traduzir esse gesto, que ele está fazendo como um gesto mais de heterogêneo, de incorporação, de deglutição, de canibalização, que você falava, Carlos, do diverso, né? E, bom, são muitos, muitos textos, e não dá para eu falar de todos, mas o que eu quero dizer aqui é que esse tipo de incorporação de outras linguagens artísticas que está acontecendo na literatura contemporânea, que definem de alguma forma a literatura, alguma parte da literatura brasileira contemporânea, não é só condição da literatura, porque muitos artistas, desde há um tempo esta parte, tem incorporado linguagens literárias dentro das suas produções artísticas. O caso de Nuno Ramos é um, mas não é o único. E também, como eu falei no começo, esse não é só um problema do Brasil. A gente pode pensar nos que eu acho os escritores mais interessantes do mundo: João Coetzee, John Berger, eles também têm essa exploração da fronteira entre literatura e aquilo que não é ou não era considerado literatura, que tem a ver com uma expansão das fronteiras e uma certa porosidade. O filósofo francês Jacques Rancière, ele também tem explorado essa condição da estética contemporânea. E eu trouxe aqui só uma passagem. Estou acabando já? Não, ainda tem tempo bem. Quatro minutos. Quatro minutos, dá para concluir. Só uma passagem que acho que nessa passagem está um pouco o fulcro das consequências que a gente pode achar nessa porosidade, nessa exploração que a literatura contemporânea brasileira está fazendo. Ele diz o seguinte, falando da nova paisagem da estética, e a citação está em espanhol, mas acho que é uma boa forma de assim, fazer a ponte entre... Estamos aqui em Santiago, sinto que a citação não esteja em galego, mas é o meu livro, desculpa. Todas as competências artísticas específicas tendem a sair de seu próprio domínio e a intercambiar seus lugares e seus poderes. Hoy temos teatro sem palavras e dança hablada, instalações e performance a modo de obras plásticas, projeções de vídeo transformadas em ciclos de frescos murales, fotografias tratadas como quadros vivientes ou pintura histórica, escultura metamorfoseada em show multimédia e outras combinações. O trastocamento dos poderes, o modo em que quando a literatura sai de si, daquilo que ela sabe, seria pensando na ideia do mestre ignorante, do Rancière, ela se coloca em situação de vulnerabilidade, e essa vulnerabilidade é o poder que ela entrega para pensar essas formas de não pertencer, não criar novas comunidades
de pertencimento, mas novas comunidades expandidas que possam hospedar a diferença, a heterogeneidade. E acho que realmente, para mim, pelo menos, tem sido muito inspirador enquanto crítica e pesquisadora, me confrontar frente a esses textos que eu não sei o que dizer e eu usaria só as categorias da crítica literária. Acho que essa exploração é uma forma realmente de imaginar. Acho que a literatura brasileira hoje, essa literatura brasileira hoje, está propondo novas formas de imaginar um mundo contemporâneo, novas formas de imaginar esses deslocamentos a que o mundo contemporâneo está nos obrigando e nos dando, pelo menos um solo, né? Algumas estratégias para pensarmos esse novo mundo que iríamos imaginar. Então, eu acho que, bom, eu trabalho também com Nuno Ramos. O Nuno Ramos foi muito inspirador para mim, para esse trabalho. Eu já estava trabalhando sobre essas questões num projeto que se chamava Literatura, a Literatura Fora de Si. Até que eu cheguei no Rio num momento justo em que o Nuno Ramos estava apresentando a instalação Fruto Estranho. No MAM do Rio de Janeiro. E essa ideia de fruto estranho foi muito inspiradora para pensar. Não sei se vocês conhecem a instalação, uma instalação que mistura várias coisas diferentes. Você tem uns aviões incrustados em árvores muito grandes, tem uma cena do filme A Morte da Donzela de Bergman passando num vídeo, e também tem, dentro da instalação está passando a música Strange Fruit, de Avril Meropol, cantada pela Billie Holiday, que é aquela música que fala sobre os linchamentos dos negros americanos que penduravam, não? O Ku Klux Klan pendurava os corpos das árvores. Esses são os frutos estranhos da canção, a que a canção refere. E realmente toda essa exploração de ordens, não só linguagens, acho que o caso do Nuno Ramos sempre é muito interessante, que não são só linguagens, não é uma questão de forma, não é que ele usa música, e ele usa vídeo, e ele usa plástica, né? Mas são as origens diversas que aparecem por aí, a natureza, a cultura, a raça, os outros, né? A questão global, vamos dizer, porque, aliás, a instalação, ele fala que foi inspirada no conto do Pushkin, né? O Pushkin, a cultura popular, a música do jazz, dos negros, a literatura, toda essa exploração. Bom, é um pouco essa inspiração de pensar esses frutos estranhos que são alguns desses frutos estranhos da literatura brasileira contemporânea como inspiração para se pensar essas formas do não pertencimento. Já não a literatura brasileira como produtora de uma identidade brasileira, nesse sentido exotista que os estudantes demandam. E é muito interessante, quando você chega numa turma, né? Ah, vamos estudar literatura brasileira, vamos. E você coloca um texto assim, que eles não sabem onde colocar, né? Bom, é isso. E então, acho que a relação com outras disciplinas hoje acarreta consequências diferentes, que têm a ver mais com expor também a vulnerabilidade do crítico frente a essas linguagens nas quais ele não é esperto. Obrigado, Florencia. Acho que é interessante essa questão. Essa questão da vulnerabilidade, né, em que todos nós nos colocamos, né? Quer dizer, parece que é uma busca, né, inicial do
enquanto críticos, né, enquanto professores, e também acho que talvez fosse interessante depois repensar a que isso nos expõe, né, dentro da academia, é, né, na qual lecionamos, e também talvez um diálogo até com a própria crítica brasileira, talvez fosse interessante depois repensar isso no momento então da discussão. Bom, vou passar então a palavra então à minha colega aqui à direita, a Darlene Sadli, que é da Universidade então, de Indiana, especialista em literatura luso-brasileira, e que publicou um livro, eu não vou pronunciar em inglês, porque o meu inglês é terrível, mas é sobre o Brasil imaginado, né, desde 1500 até hoje, uma publicação de 2008, e que vai falar então do seu próprio achamento do Brasil por terras americanas. Bom, primeiro eu gostaria de... Pode me ouvir? Gostaria de agradecer a Carmen por sua ótima organização de um congresso maravilhoso. Ela é uma gracinha e também gracias, ou gracinhas. também agradeço o convite do Itaú. Conexões, mapeamento. É um prazer ficar aqui em Santiago de Compostela. E terceiro ponto inicial, queria mencionar que um dos primeiros professores que encontrei em Indiana, quando cheguei em 1978, foi um galego, do nome Agapito Rey. E Agapito Rey, naquela época já aposentou-se, não é? Mas um homem fabuloso, muito simpático, compartilhou comigo os estudos, falávamos uma combinação de galego e português e um pouco de espanhol, porque ele ensinava espanhol naquela época, literatura espanhola e hispano-americana. Também foi interessante homem comerciante. Ele comprou muita terra ao redor da universidade nos anos, creio que nos anos 30 ou 40. E nos anos 60 e 70, ele vendeu preços extraordinários, muito esperto. Mas o que é interessante é que ele doou muito desse dinheiro ao nosso departamento. E os nossos alunos estão aproveitando desses fundos, viajando aos congressos e fazer pesquisas. É extraordinário. Por isso, nós temos uma boa conexão com a Galiza. Bom, quero falar um pouco sobre Indiana, porque muitas pessoas me perguntam onde fica Indiana. Bom, ficamos no interior, mas na área dos Grandes Lagos, um pouco para o sul de Chicago, felizmente. Infelizmente, 4 horas de carro, mas felizmente 30 horas de voo, não é? Então, é mais ou menos o local. A Universidade de Indiana tem por volta de 40 mil alunos. Infelizmente, não todos estudam português. Temos um programa, um dos programas mais antigos de português nos Estados Unidos. Creio que cada ano temos por volta de 150 alunos que estudam língua e literatura. Indiana tem fama por causa dos estudos interdisciplinares e também fama por ser uma universidade que oferece o ensino de mais de 80 línguas estrangeiras. E, felizmente, português é entre esse número de línguas. Vou falar um pouco sobre meu percurso, ou talvez seja peregrinação universitária na área de pesquisa, porque eu acho que represento bastante bem o que a minha universidade faz em termos de estudos interdisciplinares. Minha formação é na literatura luso-brasileira,
Eu fiz o doutoramento em Madison, na Universidade de Wisconsin. Eu escrevi uma tese do doutoramento sobre Cecília Meirelles, a poesia de Cecília Meirelles. Minha metodologia, na época, foi a nova crítica. Incrível, não é? Porque eram os anos 70, já começou o interesse na teoria pós-estruturalista, a teoria marxista, mas como vocês talvez saibam, os departamentos de espanhol e português, sobretudo nos Estados Unidos, esse tipo de teoria demora muito para chegar a esses departamentos. Até mais curioso, o meu orientador, que conhecia Cecília Meirelles, era esquerdista, mas ele usava a metodologia nova crítica para analisar textos literários. Ele não queria ouvir nada de elementos biográficos, sociais ou históricos, tudo isso foi proibido. Então, a minha tese se tornou um livro, é principalmente um tipo de interpretação do texto da poesia de Cecília. Mas, alguns anos depois, temos o levantamento dos estudos da mulher, estudos do gênero, mais tarde estudos do gênero. E comecei a pensar em como comentar a obra de Cecília Meirelles como a obra de uma mulher. Outra vez, curiosamente, eu não olhei tanto para críticas como Susan Gubar e Sandra Gilbert. E Susan Gubar é minha colega na Indiana, aquelas que escreveram A Loca no Sótão. Não sei como se traduziu em espanhol nem em galego, mas é A Mad Woman in the Attic. Mas eu olhei mais para John Berger, um crítico das artes plásticas, da pintura, e eu estava fascinado com a ideia de olhar. Ele tem um livro excelente que se chama Ways of Seeing, e me impressionou bastante. Então, de certa forma, minha nova aproximação para Cecília foi uma aproximação ligada a essa ideia da visão. Bom, por ter bastante flexibilidade nos cursos de ensino em português, isso é, para mim, incrível. Eu, pouco depois de começar a interessar-me nos estudos da manhã também, eu sou cinéfila. E comecei a ensinar cursos sobre cinema brasileiro. E com isso, me interessava sobretudo a relação entre texto literário e o cinema. E escrevi um ensaio sobre como era gostoso o meu francês e exige uma leitura de textos históricos, literários, ou tipo, historiografia. E foi uma nova área para mim, mas também foi uma nova maneira de falar sobre a literatura brasileira. Sobretudo no cinema de Nelson Pereira dos Santos. Eu escrevi um livro sobre Nelson. Nelson é incrível, porque ele adora a literatura brasileira. Tem muitos filmes que são adaptações, como Memórias do Cárcere, Boca de Ouro, que poucas pessoas comentam esse filme, mas posso recomendar esse filme. É fabuloso esse filme. Que mais? Vidas Secas, claro. Jubiabá. Um filme não tão bom, não é? Mas um texto que eu acho, mesmo com a situação de Jorge Amado, eu acho que é um dos melhores textos de Jorge Amado. E
Por isso, isso foi outra conexão em termos da minha pesquisa. Eu ensino tudo em termos de literatura lusófona. O nosso programa é um programa lusófono, quer dizer, a maioria dos nossos cursos tem a ver com literatura brasileira, portuguesa e aqueles cursos sobre o século XX, a literatura africana. E também ensinamos todos os séculos, todos os gêneros literários, enfim, tudo, né? Ou tudinho. E eu também ensino cursos de cultura brasileira em inglês, uma forma de tentar seduzir alunos de outras áreas. Eu vou falar muito mais disso no outro painel, não é? Mas o problema é que não há um livro, e sobretudo um livro em inglês, que fala sobre a cultura brasileira. E decidi, isso foi mais ou menos em 2005, escrever um tipo de história cultural do Brasil. E eu acho que se pode considerar esse livro um exemplo de estudos culturais, que também me interessa. Mas só me interessa os estudos culturais se incluir a literatura. Então, a literatura fica central nesse livro, mas é um livro que examina, não é, a imagética brasileira desde 1500 até recentemente, e decidi incluir, além da literatura, bom, tem várias conexões. O livro contém comentários sobre historiografia, sobre literatura, quer dizer, romance, poesia. Também inclui comentários sobre cartografia e a iconografia relacionada com a cartografia, principalmente naquela época. É uma versão da arte, não? Ninguém usava esses mapas para navegar. Também inclui a fotografia, a arquitetura, não tanto a música, claro, o cinema, televisão. Então, foi uma tentativa de dar uma visão panorâmica, mas ao mesmo tempo uma visão bastante detalhada da literatura brasileira dentro de um contexto maior. Infelizmente, esse livro está sendo traduzido pela editora USP, né? E não sei quando vai sair, mas eu acho que dentro de pouco, vocês que têm interesse, pode conseguir esse livro. Devo mencionar também que, além de uma biblioteca fabulosa, temos a famosa Biblioteca Lully. Não sei se vocês conhecem esse nome, mas é uma companhia farmacêutica internacional. E eles dão dinheiro, é um tipo de maneira de receber uma redução nos impostos, não é? Mas para coisas educativas. E eles construíram uma biblioteca que contém raridades. E, felizmente, nós temos o espólio do historiador inglês Charles Boxer. E, além disso, nós temos certas coisas do espólio de Bernardo Mendel, que foi mais voltado para a cultura, literatura hispano-americana. Mas ele tem também coisas que têm a ver com o Brasil. Ao pesquisar esse espólio, eu me dei conta de mais relações entre literatura e diferentes áreas, não é? E devo mencionar que isso é só propaganda, publicidade, mas há bolsas de curta duração e longa duração para pessoas que querem trabalhar no acervo de Boxer. Que é um acervo incrível. Temos coisas
fabulosas nesse aspecto. Bom, recentemente, eu terminei um livro sobre a época da boa vizinhança. E tem a ver com uma agência federal criada por Roosevelt em 1940, e uma agência chefiada por Nelson Rockefeller, cujo objetivo foi fortalecer os laços culturais entre os Estados Unidos e a América Latina. Isso foi um pouco antes da entrada dos Estados Unidos na guerra. Mas para fortalecer os laços, sobretudo com o Brasil, porque o Brasil foi considerado um país de grande importância. Né? E não vou falar muito sobre esse livro, também é um livro interdisciplinar, eu acho que se pode considerar um livro de estudos culturais, mas tem uma parte sobre literatura brasileira, e não sei se vocês sabem, mas nesses anos da guerra da boa vizinhança, houve um mini boom em termos de traduções de livros brasileiros para o inglês, e incluindo escritores como José Lins, Graciliano, quem mais? Jorge Amado, com certeza, Gilberto Freire, e a pessoa mais, a pessoa central em tudo isso foi Blanche Knopf. E Blanche Knopf foi a mulher de Alfred Knopf, da editora famosa que continua, Knopf. Ela fez, como parte desse intercâmbio entre os Estados Unidos e América Latina, ela fez uma viagem por vários países na América Latina. Ela conheceu vários escritores no Brasil e voltou e contratou esses autores, e saíram várias traduções para inglês. E foi realmente um mini boom da época. E também incluiu escritores da língua espanhola. Bom, agora eu já acabei esse livro, vai sair no ano que vem. E agora eu estou planejando com Texas, que é a minha editora, um livro sobre, outra vez, uma ideia bastante grande, não é? Mas a ideia é escrever um livro sobre a diáspora lusófona na literatura e nas artes. Não sei exatamente como vou focalizar esse livro, mas estou lendo outra vez coisas que têm a ver com a historiografia, com literatura. Não há dúvida que vai incluir cinema, vai incluir cartografia. Quando eu falo da diáspora lusófona, estou falando do movimento das pessoas dentro do mundo lusófono. Quer dizer, os portugueses para o Brasil, os portugueses para, claro, que todo esse império português, mas também o movimento mais recente, que tem a ver com a imigração. Os brasileiros vindo para a Europa, africanos vindo para Portugal. Antes, os portugueses que foram para a África. E também esse movimento mais recente, sobretudo de portugueses indo para lugares como Macau, por causa das oportunidades. Então, vai ser um livro, bom, outra vez, interdisciplinar, que combina literatura com as diferentes áreas, sobretudo arte. Tenho 2 minutos. O que mais?
Eu acho que isso é o meu próprio percurso em termos de pesquisa. Eu acho que estou tentando mostrar meu interesse ou como eu tento ligar literatura brasileira com as outras áreas. Como já disse, é muito característica isso da minha universidade. Temos grande flexibilidade em termos daquilo que podemos ensinar. Não há dúvida que o ensino que eu faço tinha um impacto enorme na minha pesquisa. E devo mencionar também, antes de esquecer, que nós temos um grupo que se chama The Brazilian Studies Group. E somos por volta de 15 pessoas de diferentes áreas, história, antropologia, a faculdade de música, a escola de administração pública, que mais? Estudos afro-americanos e estudos americanos, que hoje em dia inclui o Brasil, felizmente, né? E é um grupo que comenta, que fala. E hoje, este ano, escolhemos o tema de imigração como nosso tema que estamos tratando nas diferentes áreas. E, então, é outra tentativa de fazer conexões com as diferentes áreas, nós em literatura, com pessoas fora da nossa área. Bom. Bom, obrigado, Alene. O que me parece, assim, que eu acho interessante nesse diálogo, essa uma certa diferença também entre já uma tradição, né, americana, quer dizer, da questão da interdisciplinaridade, que não existe talvez na Europa. Então, acho que os colegas europeus vão falar, na América Latina já é, pode, nem tanto, né, pelo fato das universidades também terem sido criadas ou pela França, né, os modelos franceses, muitas vezes. Então, acho que vai ser interessante, quer dizer, essa troca de experiência. Nós temos 40 minutos, é isso, Carmen? De discussão até 11h30. Então, nós temos 40 minutos. Não sei se os colegas querem fazer uma pergunta. Eu tenho uma pergunta geral a ser feita. Sim. Diga. Isso. Ah, estão no Conexões. Ah, então tá. Tá muito bem. Conexões. Posso dizer alguma coisa sobre isso? Foi o ano passado, em 1972, meu colega Heitor Martins, com Charles Boxer, eles organizaram uma exposição no Lilly Library sobre, tinha a ver com a celebração de não sei quantos anos da independência brasileira. E houve uma mostra, uma exposição de certos documentos. E a Lilly fez um catálogo, mas em forma, não é, de papel. E esgotou esse catálogo. Então, o ano passado, eu trabalhei com Lilly para tornar, numa forma digital, esse catálogo. E também fiz um suplemento. Porque depois de 72, conseguimos mais livros, mais documentos. E então, você tem também um suplemento ao catálogo. E vocês podem encontrar isso. É isso que aparece no Itaú Mapeamento Conexões. Sim? Uh-huh. E estou... impossível, não é? Mas estou agora fazendo outra exposição com Lilly sobre a diáspora lusófona. E temos coisas, temos livros, manuscritos. É impossível descrever a riqueza desse acervo. E espero poder tornar virtual essa exposição. Sim, sim. Eu queria, tinha uma pergunta para Florencia. Sim, eu sou professora de literatura galega na Universidade de Santiago, São Dolores Vilavedra. E então eu queria pedir-lhe a Florencia que desenvolvesse um pouquinho mais a sua hipótese. Uhum.
porque pareceu-me que ficou a medio camiño, non é? É dicir, se eu entendín ben, hai como unha intuición de que a literatura brasileira contemporánea se caracteriza, digamos, por un afastamento do que son os modelos textuais, discursivos, convencionais, e parece que nesta argumentación subxace un pouco unha idea que non se deu desenvolvido, non? Que é por qué, que ten de peculiar a literatura brasileira que fai que esa condición que, por outra banda, como a Florencia dixo, comparte con outras literaturas do mundo, que parece que esa condición é como máis evidente ou máis reiterada ou máis característica. Entón, a min gustaríame que formulase plenamente a hipótese. Non imos especular un pouco e entón, por que podería ser, imos aceptar ese punto de partida, non? De que efectivamente hai unha abundancia e unha cualidade literaria neses textos que se afastan dos modelos convencionais, aceptando este punto de partida, cuáles serían as razóns hipotéticas, sí, coas que imos especular, que fan que aconteza iso na literatura brasileira contemporánea. Muito obrigada pela pergunta, muito boa. Esse trabalho de pesquisa que eu estou fazendo agora é um pouco desenvolvimento de um trabalho anterior, que é sobre a literatura brasileira e argentina. Eu trabalho sempre, essa seria uma outra conexão possível a fazer, né? Mas vamos deixar isso aí. Um trabalho que pesquisou a literatura brasileira e argentina produzida na época da ditadura, nos anos 70 e 80. E realmente esse trabalho eu tive que acabar, né? Porque eu fechei o trabalho no final dos anos 80, mas ele derivou na contemporaneidade. Então, essa evolução um pouco, não sei se evolução, transformação, que um pouco explica, eu acho, no caso, tanto no caso da literatura brasileira quanto no caso da literatura argentina, que essa transformação do estatuto do literário na contemporaneidade talvez tenha sido anterior, começado antes, sem fazer prioridades históricas, né? Mas talvez um pouco mais evidente antes, nos anos 70, por causa da violência política e como ela transformou essa esfera da autonomia literária no momento. Então, um percurso muito difícil e muito muito comprido, né? Aí eu trabalhei com Ana Cristina César, eu trabalhei com Juan José Saer na Argentina, eu trabalhei com Em Liberdade, de Silviano Santiago, eu trabalhei com muitos textos que, bom, Jorge Alberto Nol também, Elio Chisica, muitos, eu pesquisei um pouco o que acontecia na literatura em épocas em que, se você não podia, já era impossível fazer um discurso, colocar a literatura numa situação de engajamento político por causa da censura, o que esses artistas iam produzir como um modo de se sair, de criticar de um outro modo o contexto político e falar nesse vazio cultural que se chamava no momento. E aí eu percebi que havia uma relação muito mais forte com a experiência, no caso da poesia da Ana Cristina César é muito interessante, porque é uma relação com a experiência pessoal, mas que não é subjetiva, é subjetiva, mas não é individual, essa experiência parece como uma experiência coletiva. E, bom, no caso do Saer, o escritor argentino, ele era um escritor que nos anos 60 tinha escrito um tipo de romance muito experimental, impossível, muito difícil de ler, muito realmente intelectualizado, e que nos anos 80 ele passa a escrever um texto como El Entenado, que é um texto assim, narrativo, fácil, cronológico, lineal, com muitas complexidades dentro, mas de uma estrutura mais geral. Então, para
falar rapidamente, a minha hipótese é que, eu começo pela descrição, né, desses textos, e a minha hipótese é que dentro dessa transformação do Estatuto do Literário, já na contemporaneidade, isso já está completamente aceitado, aceitado e aceitado em português e aceitado, né, em espanhol. A gente fala de aceitado como uma coisa, né, funciona. É, ninguém se preocupa mais sobre se o que vai escrever, o que, que é que vai escrever. Mas a crítica literária às vezes continua falando, bom, trata-se de gêneros híbridos que combinam, e essa hipótese da combinação ou da hibridez, eu acho que às vezes é muito simplificado, ela não consegue explorar aquilo de novo que está no, não na combinação, é uma outra coisa que já é uma forma de não pertencer a esses gêneros e que não é só formal. E por isso que aí na minha, bom, esse é um trabalho que estou, tenho várias coisas escritas, né, já, é, mas o que me está faltando é a introdução, né, a exploração de, é, então, o que eu acho que não é uma questão formal, que se você fica falando, ah, esse texto é autobiografia, mas uma autobiografia ficcional, ou esse texto são contos mais articulados de uma forma, você fica descrevendo a forma literária e não percebe como esses textos que se deslocam dessas categorias estão deslocando muitas outras por dentro da forma também. E aí tem esses personagens que não pertencem a, uma, a um país, que são personagens migrantes. Por exemplo, o seguinte romance, o novel do Luiz Rufato, me parece que faz isso mais explícito, tomando uma forma como a novel, mas colocando uma advertência, falando isso que aqui é só a transcrição da, é, do que o personagem diz, numa forma, e esse personagem é um personagem completamente fluente entre diversas tradições, mistura, convive com os migrantes de outras áreas, não, já não é uma literatura nacional nesse sentido identitário anterior, então são outras formas de não pertencimento que nesses textos estão no interior, ou, sei lá, mas que a forma não é... Você falar da forma desses textos não, é, não ajuda para você perceber o que está acontecendo sem pensar na forma. Pensando mais como esses textos, eu acho, sobretudo, são textos que refletem, se conectam, para falar em conexões, se conectam muito mais com uma realidade contemporânea, com problemas contemporâneos. E se, eu acho que essa é uma boa solução. Se conectam com a realidade. Eles não são realistas para mim. Eu não quero voltar à discussão do realismo, novo realismo. Agora, não. São textos. É, o realismo já foi, né? Foi uma forma que se condiz. Aliás, essa é outra hipótese bem interessante. O romance, a forma romance, é uma forma moderna. Ele vai com... Ele se desenvolveu, nasceu com a modernidade, e eu acho que as formas para a contemporaneidade podem ser muito diversas daquelas do romance. E, então, eu acho que tem essa característica muito interessante da literatura e da arte contemporânea, que ela se conecta muito mais com a realidade contemporânea. É por isso que esses romances, a maioria desses romances, vocês já pensaram quantos romances de todas as partes do mundo estão escritos no presente? O romance realista estava escrito sempre no passado. Agora eles escrevem-se em presente, no tempo presente, sobre o presente, e conectam-se com situações que às vezes são quase contemporâneas. São contemporâneas da escrita, eles fazem essas relações com situações contemporâneas
a escrita, mas são também escritos em presente. E, bom, não sei se aí desenvolvi mais um pouco a questão, mas são hipóteses que não pretendem também ser conclusivas. Porque eu acho que essa literatura também, voltando para o Rancière, o mestre ignorante, acho que essa literatura também não pretende ser conclusiva. Ela não dá uma interpretação do mundo como o realismo dava, né? Uma interpretação sobre a sociedade burguesa no Flaubert, por exemplo. Não dá uma interpretação do mundo. Ela... Isso já é mais hipotético, mas eu acredito que ela está dando materiais para uma imaginação do mundo futuro, um mundo que precisaria essa contemporaneidade e não é conclusiva nesse sentido, não é por isso que não seria realista. O realismo é a articulação de um sentido. Eu não acho que a literatura contemporânea esteja articulando um sentido total, absoluto. Acho que ela está nos dando muitas intuições para nos pensar o modo em que vamos imaginar esse mundo futuro. Sei. Pergunta. Eu queria talvez lançar uma pergunta, que assim parece que também é o que nos reúne aqui todos, né? Acho interessante que às vezes o posicionamento, por exemplo, que você fala, quer dizer, o híbrido, nós já não somos, essa questão do hibridismo acho que já passou, acho que temos que ir além da questão do híbrido, que parece que o híbrido tem uma tensão unificadora, sempre, né? Dentro dessa nova postura do que seria o brasilianismo, estudar Brasil fora do Brasil, né? Uma postura assim que parece nos reunir todos é uma questão, uma atitude que um crítico quebequense fala, que é o Simon Arelio, sobre uma postura topológica, né? Estamos sempre em fricções, né? Mas o que significa estar nessa postura inconfortável, né? Sobretudo porque é uma tensão unificadora, quer dizer, nós somos os representantes da literatura brasileira, até às vezes lusófona dentro das nossas academias, muitas vezes até no exterior, somos o único representante, talvez, dessa literatura fora do Brasil. O que é lidar isso no dia a dia, né? Que diálogos podemos estabelecer dentro da nossa academia e também com a academia brasileira? Eu não sei se ficou um pouco clara a minha pergunta. Sim, se você, por exemplo, Helena. Vamos lá ver, não é nada fácil. A primeira sensação de desconforto vem do facto de que ser o representante da literatura ou da cultura brasileira no exterior obriga quase imediatamente a uma posição canónica. Pois é. Quer dizer, nós temos que ensinar um cânon da literatura brasileira. E pesquisar um cânon. Mas, ao menos na minha universidade, o ensino e a pesquisa podem divergir, não é? Sim. Mas ensinar sem dúvida nenhuma. E então o perigo é uma visão reducionista do Brasil. O que é o Brasil? É apenas aquilo que está no cânon eterno? Ou não podemos incluir a modernidade? Como é que incluímos os blocos, por exemplo? Ninguém ainda na minha universidade se atreveu a entrar nesse caminho. Mas como é que vamos entrar nesse caminho se eu tenho toda a literatura brasileira para ensinar desde o Boca do Inferno até agora? Quer dizer, eu acho que esse é um perigo. O facto de ser obrigados a representar uma coisa que nós não quereríamos representar, que é um cânon, que é um cânon estabelecido e que é um cânon autoritário, em muitos casos. Então, eu às vezes nos programas das cadeiras tento introduzir perspectivas anticânon ou pequenas irreverências, mas mesmo assim acaba por ser sempre um programa canónico. E depois já um problema... que agora com a internet e com a possibilidade de comprar nas livrarias virtuais diminuiu muito, mas que foi terrível,
que é a falta de contacto, a falta de conexão física, a distância física, o facto de durante muitos anos ser quase impossível comprar livro brasileiro na Europa, o facto de não sabermos nunca exatamente o que é que estava a acontecer, o que é que se estava a publicar. Agora, isto mudou, evidentemente mudou de uma maneira impressionante, mas mesmo assim ainda continua a ser um mundo longínquo. E para os nossos alunos, concretamente, é difícil, quer dizer, quando eu estabeleço um programa de uma cadeira, não é aquilo que eu queria que eles lessem, é aquilo que eles vão poder ler porque vão encontrar na biblioteca, porque vão encontrar nas livrarias, porque para que eu não posso fazer um cânon fantasma daquilo que eu acho que deveriam ler e nunca na vida vão ter nas mãos. Eu acho que esse é, que é o problema. Eu não sei se a Dalene pensou que você trabalha com diáspora, numa diáspora crítica também, trabalhar com o que seria essa diáspora crítica lusófona? Isso seria interessante, né? Mas, para voltar à sua pergunta original, eu sinto-me bastante confortável representando os estudos brasileiros. E, claro, nos Estados Unidos nós temos vários programas de português, então não me sinto completamente sozinha. Ao mesmo tempo, eu acho que a comunicação entre os diferentes programas nos Estados Unidos poderia ser melhor. E também eu acho que devemos ter maior contato com as universidades brasileiras. Isso é também um problema, não, de certa forma estamos falando do Brasil sem muito contato com o Brasil. Claro, todos nós viajamos para o Brasil, não é? Mas estou falando de um tipo de convênio, não é? Que liga dentro dos Estados Unidos e fora dos Estados Unidos, em termos do Brasil, ou a gente que ensina literatura brasileira na Europa, em outros lugares. O grande desafio para mim, mas não tão grande agora, porque sou a diretora do programa desde 79, imagine, é o lado administrativo. E as exigências, e são mais exigências agora por causa da crise, não é? De ter certo número de alunos nas aulas. Então, essa tendência que nunca termina para defender a área. Mas eu acho que com esse grupo que nós formamos e que recebeu fundos do governo federal, ficamos numa situação, estou falando da literatura, e também estudos brasileiros na universidade, ficamos numa posição mais forte agora. Somos uma turma, não é? E temos bastante visibilidade. E por isso eu acho que a situação está melhorando nesse sentido. Mas de vez em quando sinto-me bastante sozinho, mesmo com... Eu tenho duas colegas que ensinam comigo, mas há outros programas e não temos grande comunicação. E isso poderia ser muito melhor. Eu não me sinto nada desconfortado. Desculpa. É curioso, hai dous anos, no 2009, no Rio de Janeiro, cando comentaba, recordar a Claudinei, creo, cando comentaba algunhas reseñas que se fixeran cá na Galicia de un canon da... Vou falar dun canon, por favor. Decir, da literatura máis actual. Acabábamos coincidindo. Quer dizer, acaba coincidindo que aquí era visto como dunha certa relevancia, non sei se lembra, co que era visto no Brasil. Mutatis mutandis. No? Agora, fora visto, quer dizer, que pode haber unha certa coincidencia en ocasións, eu creo que nos temos unha posición privilexiada, porque si non estamos condicionados por certos elementos que o interior do Brasil leva consigo. Eu estaba a pensar, e retomo o que falábamos,
O de Nuno Ramos parece que aquí non motivou ninguna discusión, cosa que a mí me parece totalmente sorprendente, porque no momento en que lle foi conferido o Premio de Portugal Telecom, os sagrados, como diría eu, aqueles defensores dos territorios sagrados do literario e do plástico saltaron en todos os medios de prensa brasileiros, unha parte, estou a falar, ou estou a falar verdade. É dicir, houve unha reacción que a mí me resultou peculiar, é dicir, vista desde fora, non sei se pode servir como exemplo, é dicir, de que ás veces non temos esas ataduras ou estas condicionantes que poden existir dentro do Brasil. Non digo isto que sexa ni mellor ni peor, senón que permite unha outra perspectiva. Neste sentido, falaría máis de confortabilidade, eu entendo o desconforto de que fala Helena, pero máis desta confortabilidade de proximidade e distancia que nos permite tamén unha outra maneira de ver as cousas. Non sei se me fago entender, non? O caso de Antonio Cícero foi comido polos filósofos oficiais da academia, cando, na miña modesta opinión de leitor, algunhas das súas obras son absolutamente extraordinarias, non? E esa diferenciación entre o moderno e o contemporáneo que estableceu nesa magnífica obra, que xa ten uns anos alá, foi fins dos 90, creo, unha cosa deste tipo, é perfectamente asumível, a súa reflexión sobre ou a súa intervención pública, eu recordo aquelas, non recordo agora os títulos, pero aquelas convocatorias que fixo onde introduciu elementos de reflexión dentro do campo literario e do pensamento brasileiro, estou a falar de Cícero, en aquelas reunións que seguro que recordan moito mellor que a mim, onde aparecía do máis diverso, estou a pensar, sei que en alguna de las estivo no Antunes, que dialogaba cos principais filósofos da modernidade que aquí sentan cátedra na Europa, por citar, artistas plásticos, etc. Decir, en fin, non sei. É uma dúvida que eu tenho como escritor e como jornalista da área. Eu trabalhei muito tempo como editora de livros do Jornal Zero Hora de Porto Alegre. E também fiz, compareci à academia, fiz mestrado em literário em Porto Alegre. E assim, eu particularmente eu tentava no jornal acompanhar a produção dos meus pares, a produção do dia a dia, do feijão com arroz. Na academia eu não conseguia acompanhar. O tempo de estudo de um livro na academia é muito superior ao tempo de escritura de um livro, de lançamento. Bom, é. Então, assim, a pergunta que eu faço para você, vocês geograficamente estão isolados, estão exilados, estão na diáspora, né? O tempo tão recorrente. Como é que vocês fazem se eu, que estava no trabalho diário e podia ler na diagonal, os lançamentos, a produção. Como é que vocês se sentem numa situação assim, nesse deserto que é o Brasil frente à Europa, aos Estados Unidos, em termos de atualização de lançamento e quem está produzindo, quem está fazendo? Bom, a internet ajuda muito, né? Realmente, agora tem muitos os blogs dos escritores que a gente segue. É uma forma. E também, afortunadamente, eu acho que isso mudou muito, né? Tanto a internet quanto uma certa mobilidade maior dos pesquisadores, os fundos para pesquisa que na Argentina tem fundos para pesquisa que nunca, quando eu era estudante, não tinha, era impossível. Agora tem várias agências nacionais que dão financiamento para pesquisar e que ajuda muito a fazer viagens para o Brasil, para os arquivos, para entrevistar os autores e os encontros. Acho que também isso é muito, muito interessante, como tem aumentado a quantidade de encontros acadêmicos e não acadêmicos também. O Conexões, nesse sentido, eu acho que tem sido, pelo menos para mim, tem sido muito importante, porque ele oferece um espaço diferente ao espaço acadêmico das universidades, os encontros de críticos literários, e oferece esse convívio com os escritores e com
com a produção desses escritores, porque não é só que estão os escritores falando lá no Conexões, mas que o Conexões pede para eles falar de, da sua produção, como é que escrevem, quando, etc, etc. E isso ajuda muito. Por uma outra parte, acho que talvez isso seja compartido com os meus colegas, é, que no momento contemporâneo não tem, eu acho que a gente não se percebe assim mesma como até poderia fazer uma coisa assim bem, a gente não é brasilianista no sentido em que eram esses grandes brasilianistas do passado, eruditos que pensavam que podiam conhecer o Brasil todo, porque também tinha um Brasil para conhecer, né? O Brasil da alta cultura, né? E hoje a gente acho que se pensa como um pesquisador em literatura brasileira, não brasilianista no sentido mais geral. Então isso também tira um pouco de você essa ansiedade por como é que eu vou falar sobre alguém que está trazendo uma perspectiva possível sobre algum autor possível, sobre algum movimento da literatura brasileira que não é totalizador, né? Eu acho que essa questão que levantou a Florência é bastante interessante, porque é realmente um posicionamento que nós encarnamos, né? Nós tentamos desenvolver. Falar de literatura contemporânea é falar na precariedade. E nós vamos nos situar na precariedade. Na precariedade da informação, nessa situação sem que é inconfortável, mas também é confortável, a certo momento. Né? Porque você sabe que você não vai ser totalizador. Você vai sempre fugir dessa tensão unificadora. Né? Mas como é que vocês viram? Claro que são tão perdoados a priori, mas não tem uma angústia assim, meu Deus. Sim, tem uma coisa bulímica, né? Que todos nós acho que fazemos, assim. Aquela coisa, todo dia você vai, abre um jornal para o financiado, comprar um livro, né? Você precisa daquele livro. É uma coisa maluca, né? Escreve muitos e-mails para os amigos, perguntando, o que você achou desse livro? É que assim, na minha cidade, no sul do Brasil, que é uma coisa diferente, assim, tem uma lenda urbana que diz assim, tu chuta uma árvore, caem 10 escritores. Pois é. Então, é um negócio diabólico, então, entendeu? Para nós mesmos, na nossa cidade. Você fica esperando aquele livro, então aquele autor mandou um livro, você fica contente, você tem que ler em 2 minutos aquele livro. Tem essa coisa bulímica, né, por um lado. Mas, por outro lado, a partir do momento que você se situa no precário... Não, daí tu fica tranquilo já e aproveita o banquete. É mais a expectativa que é criada em torno de nós. Como, por exemplo, quando nós chegamos no Brasil e as pessoas falam, o que você leu de literatura francesa contemporânea para eu ler? Não sei. Sinto muito, não deu tempo. Por aí. E né? Quantas vezes as... Gente dos jornais, das revistas, pede. Ah, eu queria que você escrevesse um texto sobre, sei lá, o Gregório de Matos. Eu não estou trabalhando no Gregório de Matos. O que eu vou falar sobre Gregório de Matos? Eu poderia fazer assim, mas não, para achar. Não, eu sou mais otimista, notas-me, não? Eu sou mais otimista. Bom, primeiro que nós cobramos por isto. A nós pagan-nos por isto. Então, é un traballo full time. Quer dizer, non digo en concreto literatura brasileira. Supoño que os meus colegas que decida literatura. Quer dizer, literatura é parte, se estou a falar demais, poden... É parte da nosa vida e, portanto, facilita moito. É noso traballo. Non sei se me estou a explicar. Eu creo que é un lado positivo. E logo estou con Florencia, que se comentou aquí. Há máis facilidades do que había. Quer dizer, esta propia reunión era inédita para mí. Hai uns anos que os meus conhecimentos da literatura brasileira tiñan que vir e as minhas conexões tiñan que vir por circunstancias privadas dun ou de outro tipo, por amizades, etc. Este tipo de convivio que estamos tendo aquí, que xa se repetiu en outras ocasións, e outros, ¿no? Centros de estudo brasileiro, estou a pensar no magnífico labor que fa en Salamanca, bueno, e outros lugares, ¿no? Nos permite isto. Pero os apoios, falar dos apoios. Ás veces o Brasil tamén ten, van permitirme, un certo vitimismo, porque vou centrarme nun exemplo. Está aquí a directora do meu departamento, aí presente, que se levante e tal, non era broma. Está aquí a directora do departamento e sabe que a través da CAPES e do Ministerio de Educación Española nos conseguimos durante varios anos, en 4 ocasións,
O apoio econômico para nos desplazarmos 10 investigadores para o Brasil, da Universidade da Coruña, e logo virem para a Universidade da Coruña outros tantos, da, neste caso da estadual, mas poderia ser da estadual de Rio de Janeiro, imagino, da UERJ. Claro, isto enriquece, motivou uma série de publicações, alguma foi vista lá, uma série de publicações em 4 volumes, 2 no Brasil, 2K, falando de temas de literatura, não só brasileira, também galega, etc. Dizer, este tipo de iniciativas, o que vai acontecer hoje? Quer dizer, que se produza aqui a publicação de uma antologia do novo conto brasileiro, aliás, em português do Brasil, feito com uma perspectiva diferente, seguramente, das que já se têm publicado. Estou a pensar da que apareceu no curso de literatura breve em Portugal, não? A ver os artistas. É dizer, move-se. Estou a ver a gente e empiezo a ver a relação. O Pedro Serra, da Universidade de Salamanca, com os estudos portugueses e brasileiros, que agora creo que estão rebautizados, a própria revista. Uhum. Quer dizer, existimos. Não creio que haja que ser vitimista. Digo desde a perspectiva do Brasil. A própria iniciativa de conexões é uma iniciativa peculiarissima. Quer dizer, não digo que seja única, porque efetivamente não será. Mas essa possibilidade de que um, através da rede, possa ter a opinião de tantos e tantos colegas sobre determinados elementos, pois não deixa de ser curioso. Ponho-lhe outro exemplo. Nós acabamos de publicar na biblioteca, desculpem-me, que na Biblioteca Arquivo Teatral Francisco Pilhado Mayor, que eu creo que repartirão logo alguns volumes relacionados com a literatura brasileira, pela tarde, não? Acabamos de publicar uma obra de uma autora nordestina, Lourdes Gramalho, seguramente muito reconhecida, que nos permitiu, neste momento, os meios técnicos permitiram-nos nos fazer a edição, publicar aqui o livro e permitir à Universidade de Paraíba que publicasse para o Brasil um número de exemplares muitíssimo maior, evidentemente, do que nós temos aqui. Quer dizer, esse tipo de, são conexões neste sentido que estamos a falar, não? Eu creio que, e coaxuban a isto. E logo as opiniões, as discussões, eu acabo aqui de ter uma anagnórise com o tema das conferências e com o Nuno Ramos, sem dizer, não? Vamos falar. Tá, não sei se me explico. Ora, fundamentalmente é que nos pagam. É realmente incrível, que somos uns afortunados neste sentido, é que nos pagam por ler a literatura brasileira, por pensar sobre ela. Eu sempre me considerei neste sentido afortunado, um privilegiado. Privilegiado. Então, se mal invertimos o tempo, não merecemos isto. Bom, só um breve comentário. Eu acho que, como Florencia disse, a internet realmente mudou a nossa situação. Devo mencionar também que, enquanto o João Almino estava no meio oeste, a nossa também situação melhorou bastante. Tínhamos mais contato, sabíamos mais daquilo que estava acontecendo, mas, infelizmente, o perdemos. Aquela outra língua, né? Eu sempre refiro ao espanhol nas minhas aulas de português como aquela outra língua. Que mais? Eu acho que outra organização que nos ajudou em termos da internet foi a criação de Brasa, que tem essa gazeta eletrônica que tem anúncios sobre lançamentos, novos projetos. Claro que não é uma forma de tentar atualizar-nos. Devo mencionar também que o mês que vem, o nosso vice-presidente de estudos internacionais finalmente reconheceu que existe o Brasil, e porque Indiana focalizou muito China nos anos mais recentes, mas hoje em dia, e já temos uma ligação muito forte com a Rússia, e temos programa de estudos que tem a ver com a Índia, mas ele me ligou, porque ele quer fazer uma viagem para o Brasil, e nós vamos falar sobre, isso foi uma sugestão feita por Cícero Sandroni, que nos visitou em abril, a possibilidade de um acordo entre Indiana e a Academia Brasileira de Letras, que eu acho que já existe um convênio com Salamanca, e um instituto na Itália,
Antigamente houve convênio com Oxford, não sei se continua esse acordo, mas nós vamos tentar criar uma relação com a academia que com certeza vai mudar muito nossa situação. Eu acho que é uma coisa bastante importante que a gente tem que levar em conta, são esses translados, né, entre Brasil e Europa, Brasil e Estados Unidos. A questão da imigração, por exemplo, é muito interessante, porque esses jovens que se expatriaram nos anos 90, ou que estão se expatriando, trazem muita coisa para a gente. A gente acaba aprendendo muita coisa com eles. Eles trazem e falam, professor, eu quero estudar esse autor, eu quero descobrir esse autor do Brasil. Ah, se você não sabe, você vai, né, ter que ir atrás. Então, esse contato é muito interessante. É como também os contatos periféricos, né? Na Europa, a gente tem o programa Erasmus. E é curioso, quer dizer, o ano passado tinha uma aluna rumena, uma aluna italiana, uma russa, quer dizer, que estão estudando literatura. Então, ao mesmo tempo, quer dizer, você acaba estabelecendo esses contatos periféricos. Falta um pouco, talvez, contatos transatlânticos, né? Estados Unidos e Europa, acho que tem faltado um pouco, né? E um certo estranhamento ainda entre, né, as perspectivas até da pesquisa. Com o Brasil também tem um certo estranhamento, né? Mas acho que isso está sendo já atenuado pouco a pouco, né? Mas eu acho, quer dizer, isso é importante, quer dizer, esse, né, de alunos, né, que tem nos ajudado muito. Né? Se eu posso acrescentar uma coisa sobre isso. Os novos programas de Máster e Doutoramento Erasmus Mundus também podiam contribuir também para fazer essas conexões da academia entre o mundo transatlântico. E assim como a maneira de resumo, é claro que a Florência apontou para os dois pontos fulcrais. Um, nós renunciamos a saber tudo. A nossa atitude não pode ser a da Luciana Tegagno Picchio, que é um mundo diferente completamente. Nós sabemos aquilo que sabemos do nosso mundo, do nosso sector, daquilo que é o nosso ponto de interesse. Internet mudou tudo. Eu ainda me lembro da maravilha que eu senti quando consegui comprar 10 livros brasileiros pela internet. Estava farta daquela coisa de pedir aos colegas para me comprarem um livro quando iam para lá. Ou de ir para Varig e ler as revistas com uma semana de atraso, né? Não, as universidades, elas não compram livros? Porque não cabe às universidades comprar livros? Compram. Mas compram os livros que você pede. Sim. E você chegar, no caso da San Andrés, por exemplo, eles compram todo o livro que eu peço, mas se eu não pedir, esse livro não chegar. E se eu não saber que esse livro existe, e eu sentir que esse livro é necessário para a minha pesquisa, ou para as aulas, no meu caso não tem mais, tem um orçamento para comprar o que os professores pedem. Mas o problema do orçamento é que também nós passamos por distribuidores, não sei se é o caso, e esses distribuidores, quer dizer, encarecem muito o livro, né? Um livro chega na Europa por 30 euros no mínimo. Então, quer dizer, os alunos têm muita dificuldade. E dificultam a chegada. Dificulta a chegada. Muitas vezes eles nem querem comprar livros assim de autores. Ah, não, esse eu não quero, não me interessa. Pequenas editoras não trabalham. Né? Então a gente conta, a gente conta muito também com os escritores, né? Que vão nutrindo as nossas bibliotecas. Né? Bibliotecas das universidades. E também é preciso dizer que agora, com a crise na Europa, as coisas já não são o que eram. Quer dizer, antes o que a Florência dizia, eu fazia um listado de livros que estavam nos meus programas das cadeiras e esses livros eram comprados pelas bibliotecas automaticamente. Agora nem pensar nisso. E vamos passar agora uns anos em que a minha universidade não vai comprar um livro a não ser uma coisa imprescindível. Não há dúvida que o dinheiro, os fundos, diminuiu. Sim. Ao mesmo tempo, por exemplo, em Indiana, nós temos sorte porque o bibliotecário, temos bibliotecários que trabalham em diferentes áreas, não é? O bibliotecário é brasilianista, então ele compra muita coisa para nós, mas também nós temos a responsabilidade também de mandar para ele pedidos, não é? Para certas aquisições.
mas é difícil hoje em dia, não é, ficar atualizado em termos das coleções, mas é isso. O outro problema é o contrário, é excesso também, às vezes, de informação, você nem sabe por onde canalizar. É, qual é que você vai escolher de todos esses? Todos é impossível. É hora, então vamos encerrar. Muito obrigada pelo artigo. Depois eu te comento. Eu vou ler, eu ponho como para ali. Que bom. Eu acho que eu discordo. Eu não acho que a sede é diferente.